Estamos de volta com mais um tutorial e hoje nós vamos passar uma dicas e truque de como fazer uma saída de transição numa imagem aqui no nosso Photoshop com bastante facilidade usando o nosso gradiente, tá bom? Então vamos lá. A primeira coisa que você tem que fazer é saber que aqui no seu plano de fundo, né, primeiro plano de fundo, tem que estar preto e branco, tá? Preto em cima e branco embaixo. Ok, aqui na sua camada com ela ativada, você vai vir aqui embaixo, né, nas camadas aqui embaixo, ó, nós temos essa opção aqui, que é máscara de camada. Você vai criar uma máscara de camada. Então ficou uma máscara aqui branca. Observa que ela está ativada aqui, ó. Você tem que observar que ela está ativada. Eu vou ativar outra para você ver, tá vendo? Ela não aparece mais esse negocinho branco aqui ao redor. A outra agora ficou. Então ela tem que estar ativada. A outra coisa que você tem que observar é você vir aqui no seu balde de tinta, né? Se caso ele não estiver aparecendo aqui o balde de tinta, né? Ou o balde, né? Ou a ferramenta lata de tinta, né? A tecla de atalho dela é a G. Você dá um toque aqui, segura e vai aparecer o degradê, que é o nosso gradiente. Observe que aqui nós temos, né, a nossa barra de ferramenta, né? A barra de propriedade da ferramenta que a gente ativou, tá aqui o ícone do gradiente. E nesta opção aqui, ó, você vai dar um toque e vai pegar este gradiente aqui, esse que não tem nada, tá bom? Do Photoshop, é padrão já. Você dá um toque e dá um OK. Agora, deixa eu aumentar aqui o zoom para vocês verem. Agora nós vamos fazer a saída. Presta bem atenção. Você vai colocar aqui mais ou menos aqui embaixo, ó, onde eu estou, segurando o Shift. Você vai subir assim para cima, ó. Simples, ó. Tá vendo? Não tem segredo nenhum. Olha aí. O seu efeito de saída foi aplicado aí com sucesso. Deixa eu aumentar aqui para você ver um pouco. Vou dar um Ctrl T aqui para a gente diminuir um pouco a imagem. Tendo feito tudo isso aí, você dá um confirmar. O seu efeito gradiente foi aplicado com sucesso aqui no nosso Photoshop. Um abraço e até a próxima aula.